Beleza. Então, vamos lá. Semana passada, a gente estava fazendo uma discussão no final da aula a respeito do produto vetorial e de uma nova maneira de se expressar o produto vetorial que é por meio do chamado tensor de e vita né? é, Eu até fiz uma confusão no, no final da aula expressando é, o produto vetorial entre vetores unitários. Por meio de uma somatória dupla em termos do tensor de levite vip E aí, no final da aula, após uma pergunta do Samuel, eu, eu percebi que eu estava que, que eu, que eu fazendo coisa errada, certo? Então, só para a gente recapitular e falar sobre isso mais um pouquinho, nós estávamos então falando sobre como nós expressamos o produto vetorial em termos. Do tensor de Levi-Tivita. E aí a gente tinha chegado numa relação válida para vetores unitários. O legal da representação de Levi-Tivita é que ela é utilizável da mesma maneira, sem nenhuma alteração. Para qualquer que seja a base em que você possa representar o seu conjunto de vetores. Então é, é normal a gente querer trabalhar em coordenadas cartesianas, né? mas nem sempre é viável querer trabalhar em coordenadas cartesianas. É, então a gente tem outros sistemas de coordenadas comuns em física, como coordenadas cilíndricas, coordenadas esféricas. E às vezes é interessante você expressar produtos entre vetores nessas outras bases, tá certo? é possível fazer isso geometricamente, vamos dizer assim, mas é, o tensor de Levi-Civita ele pode economizar um bocado de conta, principalmente quando a gente vai tentar obter o que a gente chama de duplo produto vetorial, que obtido pelo meio tradicional, a gente até vou tentar mostrar isso na aula de hoje, dá uma dá, dá uma conta desgraçada, mas em termos do tensor de Levi-Civita sai Vamos dizer assim, fácil, sai com coisa de umas 4, 5 linhas no máximo de conta. Então, digamos que eu esteja trabalhando em três dimensões com esse conjunto de vetores unitários dado por EI, EJ e EK. O que, que são esses I, J e K aqui? Não são os I, J e K de coordenadas cartesianas, não. Na verdade, I, J e K. São apenas três símbolos para representar três números para as coordenadas, como por exemplo 1, um, 2 e 3. Então, isso aqui pode ser a coordenada x, y e z, pode ser a coordenada r, θ e φ em coordenadas cartesianas, pode ser a coordenada r, θ e z em coordenadas cilíndricas, pode ser qualquer outro conjunto de três coordenadas. E aí, na nossa última aula nós vimos o seguinte a gente viu na última aula que quando você vai fazer o produto vetorial para três para, para dois vetores unitários algo do tipo uma soma um produto vetorial de um vetor unitário e com um vetor unitário é isso aqui é expresso como um somatório no índice K, que vai de 1 até 3, de um coeficiente representado por IJK, por y de IJK, vezes o vetor unitário EK. Lembrando que quem é esse seu símbolo? Y de I, J e K? Ele vale. Mais um, menos um ou zero. Deixa eu só admitir a entrada de uma pessoa aqui, só um minutinho, gente. O tensor que Levite ele pode valer mais um, menos um ou zero. Então, o conjunto de coeficientes que vai aparecer aqui na frente do e de cá vale ou mais um, ou menos um, ou zero. Quando você vai saber qual é o valor que você vai utilizar para o Y, I, J e K? Você vai precisar fazer uma análise de três possíveis situações. Daí você ter três possíveis valores. A primeira situação é o seguinte. Quando é que o seu Y, I, J K vai valer mais um? Ele vai valer mais um quando você tiver aquilo que a gente chama de uma permutação cíclica. Também chamada de permutação par dos índices. Ele vai valer menos um quando você tiver uma permutação anticíclica, que nós reconhecemos por permutação ímpar dos índices. E ele vai valer zero quando houver índices repetidos. Então, vamos lá. A gente fez isso na última aula, mas eu acho que vale a pena recapitular outra vez. O que, que essa relação do produto vetorial entre vetores unitários, em termos do, do tensor de levi vita está me dando? Ela está permitindo que eu escreva o produto vetorial de vetores unitários como uma expansão em termos dos seus vetores da base. Ou seja, você está escrevendo o resultado do produto vetorial. Como uma combinação linear dos seus vetores da base. Porque isso é que, no fundo, é uma combinação linear, né? Você sempre pode escrever um vetor como uma combinação linear dos seus vetores da base. Você pega, por exemplo, um vetor A escrito como 2i, 2i menos 3J mais 5K, esse vetor ele está expresso como uma combinação linear dos vetores. E K. Então, se você vai pegar dois vetores da base, isso vai lhe originar um terceiro vetor. Porque o produto vetorial sempre lhe retorna um novo vetor. E esse novo vetor ele vai ser expresso como uma combinação linear dos vetores da base. εi, y e yk. Então, digamos que eu queira fazer. o cálculo do produto vetorial de E2 com E3. Ou seja, dois vetores da sua base que você representa por E2 e E3. O que isso aqui vai nos dar? Quando você fixa o índice dos vetores pelos quais você quer o produto vetorial, você não tem mais que mexer no valor do I e no valor do J. Eles já estão fixados. A expansão vai ser feita no terceiro índice do tensor de Leivit e Então, isso aqui vai nos dar um somatório com o K indo de 1 até 3, do Y que vale. O I vale 2. O J vale 3. Então, você vai ter um Y de 2 e 3, índice K, multiplicando cada vetor da sua base, é de K. Agora, você vai... Abriu o índice K nesse seu somatório. Então, você vai ter um Y de 2, 3, 1, que é o primeiro, termo do seu, primeiro índice do seu somatório, vezes o vetor unitário é 1. Um. Mais, já que isso é um somatório, um Y de 2, 3, 2 é 2. Mais, um ε de 2, 3, 3 é 3. O que, que você observa? Você observa que só vai sobrar o índice que não aparece aqui nos seus vetores unitários. Por quê? Porque o ε de 2, 3, 2 dá zero. Porque você tem dois índices repetidos. Então, esse cara morre. O ε de 2, 3, 3. É zero também, porque outra vez você tem índices repetidos. Então, o seu vetor, o seu produto vetorial, resultado do unitário do produto vetorial de E2 com E3, ele não vai depender de E2 e ele não vai depender de E3. Ele só vai depender do E1. E aí você vai se perguntar: tudo bem, mas e agora? Quanto é que vai valer o Y de 2, 3 e 1? Agora você vai se lembrar. Como você constrói uma permutação par ou uma permutação ímpar dos índices? Você faz o seguinte: você vai utilizar aquele dispositivo que eu construí na aula da semana passada, de quarta-feira, que a gente chamou de relógio de três ponteiros. Você vai pegar os índices 1, 2 e 3 em ordem e você vai verificar. Se a sua combinação de índices está sendo feita no sentido horário ou anti-horário. Então se você vem de 1 para 2, de 2 para 3 e de 3 para 1, se você começou aqui e terminou no 3, você vai construir o epsilon de 1 2 3. 1 2 3 foi construída no sentido horário. Isso é uma permutação cíclica. É uma permutação par. Portanto, o tensor de Levit e Vita para essa permutação de índices ele vale mais 1. Um. Então, isso aqui vai me dar mais 1 um como resposta. Começou em 2, veio para 3 e veio para 1? Um. Outra vez você fez uma combinação de índices no sentido horário. 2, 3, 1. Também é uma permutação cíclica que vai valer mais 1. Um. Por fim, 3, 1, 2. O Y de 3, 1, 2, ele vai valer também mais 1. Dessa maneira, então, o produto vetorial do vetor unitário E2 com o vetor unitário E3, vai valer mais 1 vezes Y de 1. Aqui apenas para a gente recapitular as permutações ímpares né, ou anticíclicas, são aquelas realizadas no sentido anti-horário. Então, se eu faço uma permutação de 1 para 3 para 2, eu vou construir o tensor de Levite Vita Y132. Então você vem do índice 1 para o índice 3, do índice 3 para o índice 2. Realizou a permutação no sentido anti-horário, o seu tensor de Levite e Vita vai valer menos 1. 1, 3, 2. Pula uma casa para frente. Agora vamos construir o y de 3, 2 e 1. Um. O y de 3, 2 e 1 um, vai ser igual a menos 1 um também. E por fim, 2 para 1, 1 para 3. O y de 2, 1, 3, ele vale também menos 1. Um. Esses são os possíveis valores que você tem para o seu tensor de Levi-Civita. Bem, e na prática, aí vai depender de qual é a base em que você está trabalhando, tá certo? Então, digamos que você está trabalhando na base cilíndrica. A base cilíndrica ela é formada por um vetor unitário na radial, que eu chamo de r chapéu. Um vetor unitário angular no plano XY, que eu chamo de chapéu e um vetor unitário ao longo do eixo Z que eu chamo de Ca-chapéu. Geometricamente a gente teria isso aqui. Você vai construir o seu sisteminha de eixos, você vai ter o vetor unitário k chapéu Apontando ao longo do eixo Z. Se uma partícula está localizada nesse ponto, por exemplo, você projeta essa partícula aqui no plano XY. E aí você traça uma linha radial que vem da origem até a projeção da posição da partícula aqui no plano XY. Ao longo dessa linha radial, você vai traçar o seu vetor unitário R chapéu. Então esse r chapéu em coordenadas cilíndricas, fiquem atentos, ele não é igual ao r chapéu em coordenadas esféricas, como a gente vai ver. Ele também representa um vetor unitário na radial, mas apontando da origem para a posição em que se encontra a projeção da partícula no plano xy. Então ele é um vetor todo imerso no plano xy, ele não tem componente em z, não, tá certo? E o phi chapéu sem faz o seguinte, você marca a posição angular da linha radial por meio de um ângulo φ e aí agora, aqui na, na, na projeção da partícula, você coloca seu vetor unitário Φ chapéu, na projeção da posição da partícula no plano XY. fazendo 90 graus com o vetor unitário r chapéu. Isso aqui representa uma direção, certo, angular de movimento. Se você fizer a linha radial Girar, esse φ esse chapéu vai girar junto, sempre sendo tangente ao arco de curva, tá certo? Na verdade, é o seguinte: ao contrário de vetores unitários convencionais, como i, j e k, né, esses vetores r e φ chapéu não são constantes. O i, o j e o k, na base cartesiana, são constantes. Eles têm módulo igual a 1. E eles sempre apontam na mesma direção. Mas o R-chapéu e o Φ-chapéu em coordenadas cilíndricas, não. Se a partícula, sim, tiver a sua projeção encontrada nessa posição, o R-chapéu estará apontando para cá. Por sua vez, o Φ-chapéu nesse ponto estará apontando para cá, fazendo 90 graus com o R-chapéu. Quando a projeção da partícula se encontrar nessa outra posição, ou seja, quando a partícula se movimentar no espaço e a projeção vier para um outro ponto, o fi-chapéu não aponta na mesma direção mais. Nessa direção, você vai ter o R, o R chapéu apontando para cá, apontando da origem para a projeção da posição da partícula. E o Fi-chapéu nessa posição ele vai apontar para cá. Ou seja, ele é um vetor variável. Tanto o R chapéu quanto o Φ chapéu são vetores variáveis. Não em valor, mas em direção eles são variáveis. Isso significa que se você vai fazer uma derivada de um vetor em coordenadas cilíndricas, você tem que tomar um cuidado extremo. Porque, usualmente, você pega o vetor unitário, o I, J e K. Você o assume como constante e o coloca para fora da derivada. E com o R chapéu e o Φ chapéu em coordenadas cilíndricas e depois na base esférica, você não vai poder fazer isso, porque esses vetores eles são variáveis. Mas, no devido momento, eu vou ensinar para vocês como é que essas derivadas de vetores unitários precisam ser realizadas. Tá bom? Bom, então, basicamente, se você tem a base R chapéu, Φ chapéu, e K chapéu, isso aqui seria o equivalente a o seu E1, E2 e o E3. Afirmar, então, que eu estou calculando o produto vetorial de E2 com E3 na base cilíndrica equivale a fazer o produto vetorial de Φ chapéu com k chapéu é o segundo e o terceiro vetor da série. Se você faz o produto vetorial de FI chapéu com k chapéu, geometricamente o que, que você está fazendo? Você está fazendo isso aqui, ó. o seu k chapéu ele aponta verticalmente para cima. O seu FI chapéu é um vetor que vai estar tá entrando dentro da tela de vocês, pensa, pensando dessa forma, sendo perpendicular ao vetor k chapéu. Então, digamos, fi chapéu encontra esse aqui. Geometricamente, como é que você faz para encontrar o vetor resultante? Você tem que aplicar a regra da mão direita. Então você vai traçar uma linha pontilhada paralela ao fi chapéu, uma linha pontilhada paralela ao k chapéu e vai formar um paralelogramo. Agora o que você vai fazer? Você vai colocar a sua mão direita estendida aqui, ao longo do primeiro vetor do produto vetorial, que é o seu vetor fi-chapéu. Você vai girar a sua mão direita do primeiro para o segundo vetor. Então, você gira de fi-chapéu para o cá-chapéu. Vai pegar a sua mãozinha direita e fazer isso aqui. Ó. Digamos que ela está aqui. Ó. Você vai girar a sua mão direita do F para o K. Então essa flechinha que eu coloquei em vermelho aqui representa o sentido de giro da mão direita. Para onde você vai dizer que o vetor resultante aponta? Propriedade geral do produto vetorial. O vetor resultante ele tem sempre que ser perpendicular ao plano formado pelos dois vetores que fizeram o produto. Então, se eu traçar uma linha perpendicular a K e Φ, uma linha como essa aqui, essa linha faz 90 graus desse lado e ela faz 90 graus desse lado também. Quer dizer, essa linha é perpendicular tanto ao Φ quanto ao K. Então, o resultante poderia estar apontando tanto aqui na minha subida quanto aqui na minha descida, dessa forma. Como que você determina o sentido do vetor resultante? Pelo seu polegar. Se você fizer o seu giro de Φ para cá, você vai ter que o vetor resultante aponta nessa direção e nesse sentido. Olhando para a sua figura, esse vetor que é perpendicular a K e Φ simultaneamente é o R chapéu. Então, Φ chapéu com K chapéu vai me dar como resultado o vetor unitário R chapéu. Mas reparem que, da construção do produto vetorial por meio do tensor de levi vita eu não preciso desse apelo geométrico, desde que você interprete os índices corretamente. Certo? O Φ com o K vai dar o outro vetor da série, que é o E1. O E1 é o R chapéu. Talvez você vai se perguntar, tudo bem, mas por que que a ordem é essa? Será que eu poderia construir uma outra ordem? Talvez possa. Talvez possa. Aí a gente vai estar entrando num outro assunto, eu não vou me aprofundar muito nisso, não, que é o fato da base ser uma base destrogira ou uma base levogira. A combinação R, Fi e Cachapéu, É uma base que recebe o nome de destrogira ou destrógira. Destro vem do grego e, como a gente está habituado a pelo menos falar isso da nossa mão direita, destro quer dizer direita. Então, essa combinação de vetores nessa ordem sempre vai te dar um giro para o sentido direito ou, no caso, positivo. Há outras ordens possíveis. Como, por exemplo, F chapéu, K chapéu e R chapéu. Então, repara que você andou com dois vetores para frente e esse aqui foi forçado a andar para trás. Se você mexer em um vetor só, trocar a ordem de dois vetores, a sua base ela se torna uma base levogira. Ali, é, isso, isso mesmo. Ela vai girar para a esquerda. Mas aqui eu mexi em dois vetores. Isso aqui também é uma base destrogira. De então eu também poderia utilizar esse ordenamento para poder definir a minha base. Se eu tiver a base ordenada desse jeito. Então, se eu for fazer o cálculo de E2 com E3, eu faria o produto de K com R. Pelo raciocínio acima, sem fazer nenhuma construção geométrica, K vetorial com R chapéu tem que me dar qual vetor da série? O Φ. O Φ chapéu. Por quê? Porque ε 2 vetorial com Y3 tem que ser igual a o E1. Aliás, é, não é nem Y, não, né? é o tensor de Levitilita. O E2 unitário, vetorial com E3 unitário, tem que me dar o E1. O E1 desse ordenamento é o Fi chapéu. Agora, digamos que você tenha esse ordenamento aqui. Você coloca o K-chapéu como o primeiro vetor da série. Aí você puxa o R chapéu para o centro. De novo, mexi o ordenamento em dois vetores. O F chapéu ficou por último. Isso aqui também é uma base de estrogira. Ela também está relacionada com giros no sentido que a gente define, né, como sentido direito. Em duas dimensões, isso seria um giro no sentido horário. Tá certo? Em três dimensões você vai falar em giro no sentido positivo ou giro no sentido negativo. Mas é uma extensão do raciocínio em três dimensões, no final das contas. Por outro lado, pode ser que você coloque o ordenamento dessa forma. R chapéu, K chapéu e F chapéu. Aqui você saiu da convenção R φ e você mexeu em apenas uma, permuta, em uma posição uma posição vetorial. Você trocou a ordem de K com Φ. Isso sempre vai te dar uma permutação ímpar. Então, se eu for calcular o epsilon 2 com o Y3, o E2 vetorial com E3, melhor dizendo, isso vai ser igual a K chapéu vetorial com φ chapéu. Quanto vai dar K chapéu vetorial com Φ chapéu? Vai dar menos R chapéu. Menos R chapéu. Por quê? Porque essa base ela é uma base levogira ou levógira. E dá para realmente perceber isso pelo seguinte. A gente fez um produto vetorial parecido com esse, um pouquinho acima. Agora há pouco eu fiz um produto vetorial de FI com K, que me resultou em R. Se eu inverto a ordem dos vetores no produto vetorial, eu inverto o sentido do vetor resultante. Então, olhe para essa figura, coloque a sua mão direita ao longo do K aberta, desta maneira, e gire a sua mão direita do K para o F. Você vai ver que o seu polegar vai apontar para dentro, dentro da tela. Vai estar tá apontando no sentido radial negativo. Por isso que está dando menos R chapéu. Tá certo? Então, se a base estiver ordenada de maneira levógira, isso acontece. Você vai ter um sinal negativo no produto vetorial. É pouco comum. Em geral, a gente sempre vai trabalhar com bases destruídas de Tá certo? Agora nós ainda estamos nos limitando ao produto vetorial é, de vetores unitários. Na prática você faz produtos vetoriais mais complicados, né? Em geral você pega dois vetores, né, com componentes i, j e k, e realiza o produto vetorial entre eles. Vamos fazer então do jeito pé de boi. Vamos pegar o nosso produto vetorial e fazer da forma convencional. Ora, na forma convencional, como é que você faz? Você pega seus dois vetores e escreve esses vetores em termos de componentes. A, é, então, o vetor A tem componentes AX na direção I mais AY na direção J mais AZ na direção K. Pensando que a sua base é a base cartesiana. Ok? O seu vetor B, ele vale Bx na direção I mais BY na direção J mais Bz na direção K. Então a sua base é a base I, J e K. Essa é a base que você tem ordenada no sentido destrógeno, de no sentido positivo. Então, todos os produtos vetoriais aqui com permutações cíclicas. Eles vão ter resultado positivo no final das contas. Ok? O que, que isso aqui vai me dar no final das contas? Na hora que eu fizer o Ax vetorial com BX, produto vetorial de I com I dá zero. Porque esses dois vetores são paralelos. Então já nem preciso colocar. Isso aqui vai dar Ax com BY. Certo? I vetorial com J. Quanto dá I vetorial com J? I vetorial com J dá o próximo unitário da série, que é o K. Porque isso aqui é uma permutação é cíclica, é uma combinação cíclica de índices. Então isso aqui vai dar AXBY, K. Depois a gente vai ter AXBZ. AX multiplicado por BZ. I vetorial com K. E vetorial com K dá quanto? Pulou por cima de um vetor, gente, na base de estrogira, vocês podem ter certeza que você vai ter um sinal negativo. Basta você se lembrar da regrinha do relógio de três ponteiros. Em geral, você faria i com j, j com k e k com i para obter permutações pares. Eu estou fazendo o produto vetorial de i com k. Então eu estou indo de i para k. O sentido é horário ou anti-horário? É anti-horário. Isso vai me resultar no vetor unitário menos j. Então a x vai multiplicar bz e i vetorial com k me dá o um unitário menos j. Entenderam? Estão me ouvindo, gente? Sim, sim. Na sequência, a y, b, x. A y vezes b, j vetorial com i. J vetorial com i dá quanto? Se você fez no sentido contrário, você também está fazendo uma permutação ímpar. J vetorial com i está sendo realizada no sentido anti-horário. J vetorial com i dá menos k. Então, reparem o seguinte: nunca aparece um unitário com as mesmas componentes que estão sendo multiplicadas. Então, se apareceu y e x, o unitário vai ser k. Você tem que ver se o, se o sinal vai ser positivo ou negativo. Mas não dá para ter, pra ter é, um vetor unitário associado às duas componentes que estão multiplicadas. Não dá, não, não dá para ser um j, não dá para ser um i. Tá certo? Então, a dá deu menos k. AY, BY, eu vou fazer o vetorial de J com J. Caixa fora, é zero. Aí, por fim, AYBZ. Se você vai, está fazendo AY, BZ, você vai fazer o produto vetorial de J com K. J com K é uma permutação cíclica de índices. Resulta o próximo unitário no sentido horário, que é o vetor Y. Então você vai ter AY, BZ. Na direção I. E agora você vem para o AZ. AZ. BX. K vetorial com I. K vetorial com I da J. Uma combinação cíclica de índices. Depois. A BY. K vetorial com J. K vetorial com J foi realizada no sentido anti-horário. Você vai ganhar um sinal negativo e vai ganhar o vetor unitário menos I. Então, seu produto vetorial vai ter a seguinte cara. Você vai ficar com é, A Z. É, pegar as componentes I primeiro. A Y. BZ menos, aliás, perdão, a y bz menos az by ao longo da direção i, mais para a direção j a x bz e AZBX. Az, bx, a z BX menos Axbz na direção J. Podem perceber, sempre aparecem duas componentes diferentes e um vetor unitário que é perpendicular a essas duas componentes. O I é perpendicular à componente y e é perpendicular à componente Z. Nunca pode dar uma componente paralela. Aqui você vai ter Zx, J. x e, J, z J. O sinal negativo sempre vai aparecer na permutação ímpar. O sinal positivo sempre aparece nas permutações pares. E aí, por fim, você vai ficar com a componente K, que vai te dar AX BY menos AYBX. Tá certo? Na direção K. Pode ver. Ó. Ax. AY, vetor unitário K positivo. Aí você vem a AY, BX, então componente associada ao eixo Y, ao eixo X, e aí agora o vetor unitário correspondente tem que ser perpendicular às duas. Andou no sentido anti-horário, ganhou um sinal negativo. Andou no sentido é, horário, você ganha um sinal positivo. Mas vejam o seguinte. Obviamente, isso não é difícil de se fazer geometricamente. E a própria regrinha do relógio de três ponteiros ajuda muito. Mas eu chamo a atenção de um aspecto. É chato ficar fazendo produto vetorial dessa forma toda hora. Principalmente porque talvez você tenha interesse em apenas uma componente do seu produto vetorial. Então, digamos que eu quisesse, nesse produto vetorial, encontrar a componente associada ao eixo Z. Queira essa componente aqui. Eu tive um trabalho, não é muito grande, mas eu tive um trabalho adicional que, para poder obter essa componente, eu ainda ganhei a primeira e ganhei a segunda. Ou seja, eu gastei tempo fazendo contas, obtendo a primeira e a segunda componente. A componente X e a componente Y. Então, nesse instante, vale a pena a gente pensar. Como é que eu poderia poupar esse trabalho de localizar uma componente de um produto vetorial sem ter que fazer o produto vetorial inteiro? E é aí que o tensor de Levite e Vita vai nos ajudar. Se eu chamar esse meu vetor resultante do produto vetorial de C, a gente consegue perceber o seguinte. Cada componente desse meu vetor unitário C igual ao produto vetorial de A com B, ela vai poder ser colocada na seguinte forma. Cada componente do seu vetor resultante ela pode ser expressa na forma desse somatório aqui. Você vai ter um somatório em i, j e k, ou seja, é um somatório triplo. O que aparentemente assusta, mas na verdade depois que você pega a prática você vai ver que é muito mais simples expandir esse somatório do que fazer o produto vetorial no jeito de boi. Mas isso aqui, esse triplo somatório vai ser um somatório de quem? Isso vai ser igual ao somatório de i, j e k, certo? Do epsilon de ijk vezes AJBK. bk. Então, se o i é uma componente x, por exemplo, o j não será uma componente x ele vai ser ou uma componente y ou uma componente z. E o k vai ser igual a uma componente y ou uma componente z. Você nunca vai produzir componentes que estejam alinhadas com a componente que você deseja encontrar. Se você quiser abrir isso aqui tudo, uma vez na vida você pode fazer, tá certo? Mas eu insisto não é exatamente necessário. Tá certo? Mas vamos abrir. Vamos abrir, abrir para a gente se convencer. isso realmente é verdade. Ci, então, ele vai ser igual é, a um somatório em I, J e K. Ou seja, um triplo somatório do Y de I, J e K a J d K. Então, isso é um somatório. Com I indo de 1 até 3, de um somatório com J indo de 1 até 3, de um somatório com K indo de 1 até 3, do Y de I, J e K a JBK. Vou fazer uma aqui. Admitindo que a gente tem pouca prática com esse tipo de coisa, vamos ser cuidadosos e fazer cada somatório separadamente. Vamos começar com o somatório mais interno. Então o seu epsilon, o seu somatório com o i de 1 a 3 é preservado. O seu somatório com J indo de 1 até 3 também é preservado. Aí agora eu vou abrir o somatório mais interno. Então, nesse somatório, você vai fazer um Y de IJ1. AJ BK. Então você vai ter B1. Mais um somatório de IJ2, porque o K vale 2. Aj, B2. Mais um somatório de. Um, um, mais um epsilon, né de J, 3 Aj, B3. Então, o somatório mais interno vai lidar com as componentes que eu chamei de BK, as componentes do segundo vetor do teu produto vetorial. Então, tá aparecendo uma componente x, uma componente y, uma componente z. Vamos dizer dessa forma. Aí agora, você vai abrir o segundo somatório. Mas eu estou abrindo todos esses somatórios só para a gente se convencer que esse negócio é mesmo verdadeiro. Porque, veja, se eu vou fazer um somatório com o J indo de 1 até 3, nessa parcela, o J não precisa valer 1. Porque quando você tem índices iguais, o seu tensor de levi Vita, zera. Mas vamos colocar. Isso vai dar o y de I1. A1B1. Então seria uma componente X multiplicada por uma componente X. Vamos pensar dessa forma. Só que você tem dois índices repetidos. Esse cara vai dar zero. A rigor? Precisava ser colocado? Não, não precisava. Aí agora, no segundo somatório, você vai. Tomar o J e fazer o J igual a 2. Então você vai ter um Y de IJ2, j 1 perdão, com o J valendo 2. Então, um Y de I2, A2 B1 mais um Y de I3, A3 B1. Então, eu peguei a primeira parcela e nessa primeira parcela eu fiz o J valer 1, 2 e 3. Vamos para a segunda parcela. Aí, na segunda parcela, eu vou ter um ε de I1, 2, que o J vai valer 1. A1, B2. Mais um ε de I2. 2, 2, A2, B2. Mas aqui eu já tenho índices repetidos, o Y de I2, 2 vai valer zero. Então essa parcela no produto vetorial ou na sua componente, ela não vai existir no final das contas. Mais é, um Y um de I3, 2, a3, B2. Mais um Y de IJ3, tá certo? AJ, B3. Então, nessa parcela aqui, seu J vai começar valendo 1. Então, o Y vai valer I, 1, 3. A1, B3. Mais... Um epsilon de I23, A2, B3. Mais um epsilon de i 3 A3, B3. Só que o epsilon de I33, ele vai valer zero. Porque você não pode ter índices repetidos no seu tensor de levi e Vito. Certo? Agora o que a gente vai fazer? Digamos que a gente queira calcular a componente C2 do seu produto vetorial. Então o seu i ele já vai valer 2. Você não vai ter então um somatório na verdade. Você vai ter apenas que fixar o índice i em 2. Eu preciso preservar essa parcela aqui, o epsilon de i21? Não preciso, porque se o i vai valer 2, você vai ter índices repetidos. Então, essa parcela vai desaparecer. Mas nessa parcela, se o i valer 2, você vai ter o epsilon de 2, 3, 1. A3, B1. Mas, nessa parcela, se você fixou o i em 2, você não precisa usar essa parcela, porque o epsilon de 2, 1, 2 dá zero. Afinal, você vai ter índices repetidos. Essa parcela vai para o barro. O y de I3, 2 vai para o barro porque o i vai ser feito igual a 2. Aí sobra o y de I1, I, 3. E o I vai ser feito igual a 2. Isso vai ser igual ao epsilon de 2, 1, 3 a 1 d3. Com o i valendo 2, o y de I2, 3 vai valer zero. Porque você vai ter 2, 2, 3, você vai ter índices repetidos no seu tensor de Levitt-Vita. Então, sempre sobrarão apenas duas componentes. Então, você vai ter o seguinte: quem é o C2? O epsilon de 2, 3, 1. 2, 3 e 1 um é uma permutação cíclica de índices: 2 para 3 para 1. Isso aqui vai me dar, então, mais 1. Um. A3B1. Já, 2 para 1, 1 para 3 é uma permutação anticíclica. Você vai ter, então, menos 1 um vezes A1B3. Então, a sua componente C2 ela vai dar A3B1 menos A1B3. Se o seu 2 é identificado com a componente Y, isso aqui vai dar AZBX, YZX é permutação cíclica. YZX, sempre dá para associar o 1 um com o X, o 2 com o Y, o 3 com o Z. Menos 132, 3, 2. 1, 3, 2 é permutação anticíclica. Então, AXDZ. E se eu quiser calcular, por exemplo, a componente C1, como é que ela vai ser escrita? Já sem pensar em tensor de Levite e só pensando na permutação cíclica dos índices. Então, olha só: coloca seu relógio de três ponteiros, um, dois e três. Você fixou o primeiro índice em um. Partiu do 1, então. Para construir o sinal positivo, você precisa de uma permutação cíclica, realizada no sentido horário. Qual a combinação de índices que vai te dar uma permutação cíclica a partir do elemento 1? O primeiro elemento teria que ser quanto? Seria o AY vezes BZ ou A2 vezes B3. Que eu ainda não, eu ainda, ainda não identifiquei, mas, mas você está você coberto de razão. É essa identificação que a gente vai fazer mesmo. Eu só estou chamando a atenção ainda, é, o Marco, da, dos índices enquanto números, porque pode ser que você não esteja trabalhando em coordenada cartesiana. Mas a lógica vai ser essencialmente a mesma. Ok? Beleza. Então você vai ter A2 com B3. 1, 2, 3. Permutação cíclica de índices. Agora, a outra componente tem sinal negativo. Isso vem de uma permutação ímpar. Tá certo? Qual é a permutação ímpar que você pode construir é, com os índices 2 e 3? Se você fizer 2, 3, 1, é uma permutação cíclica. Então você tem que vir de 3 para 1 para 2 ou de, ou, é, ou de 3 para 2 para 1. 3 para 2 para 1. Exatamente. Então, você vai ter agora A3, B2. Certo? Porque o índice, o índice que você fixou, ele não vai aparecer aqui novamente. Pronto. Está calculada a sua componente X do produto vetorial. O CX vai ser a y, BZ menos é, AZ. Vezes BX. Está calculado sem usar a regra da mão direita, sem fazer nada. Só prestando atenção nessa questão da permutação dos índices. Se tem uma permutação cíclica ou uma permutação anticíclica. É novo, então talvez cause algum estranhamento para vocês. Talvez vocês até prefiram ainda fazer da maneira convencional. Realmente é uma questão de gosto. Mas se vocês pegarem em prática, vocês vão ver que é muito mais simples realizar produtos vetoriais dessa forma. Está certo? É... Vejam só. É... O que eu queria discutir na sequência. Deixa eu ver tem uma outra coisa que eu quero mostrar na sequência, que é a seguinte. Ah. Vamos falar agora sobre. O duplo produto vetorial. Talvez esse, esse vocês estejam menos habituados com ele ainda, mas ele será extremamente útil na disciplina de eletromagnetismo e também na disciplina de mecânica clássica. Tem muitas operações que você faz na mecânica que você faz no eletromagnetismo que envolve dois produtos vetoriais envolvendo três vetores. Então, vamos imaginar que nós temos três vetores quaisquer. A, B e C. E eu quero calcular o seguinte produto vetorial entre eles. Um produto vetorial que a gente chama de duplo. Seria esse aqui. Por exemplo, eu quero fazer o produto vetorial de A com o resultado do produto vetorial de B com C. Eu vou antecipar um resultado para vocês. Mas a gente vai ter que tentar provar esse resultado. Dá para mostrar que esse vetor ele pode ser expresso como uma combinação linear desses dois vetores aqui dentro do colchete. Quais que você vai colocar dentro do colchete? Poderia ser o A? Sim, também poderia, né? Aí vai depender muito de qual é o problema com o qual você está lidando. Por exemplo, na mecânica existe uma força associada à rotação da Terra pelo fato de que a Terra é um referencial não inercial que a gente chama de força de Corioli. A força de Corioli ela está relacionada, por exemplo, ela, ela é visualizada é, em fenômenos de objetos que são girantes, como por exemplo o lançamento de bolas de beisebol. Você lança uma bola de beisebol e a bola normalmente ou de golfe e a bola normalmente nunca vai nunca vai reta sem girar. Ela vai transladando e vai girando ao mesmo tempo. Um outro exemplo é o sentido de rotação da água num, num ralo. Você consegue mostrar que no hemisfério norte, a água num ralo, ela gira em um sentido. E no hemisfério sul, ela gira no sentido contrário. Eu não vou entrar em detalhes do porquê disso, mas isso tudo tem a ver com o fato da Terra não ser um referencial estático. A ser um referencial girante. O fato é o seguinte: né? na hora em que você pega a Terra divide a Terra em hemisfério norte e hemisfério sul, se você aproxima a Terra como uma esfera, digamos que você tem alguém localizado nessa posição aqui. Então a pessoa vai ter um ralo, uma pia nessa posição. Em relação ao centro da Terra, você precisaria marcar a posição da pessoa por meio desse vetor R. Em relação ao centro terrestre. Se você vai para o hemisfério sul, você espelha esse vetor que marca a posição radial. Esse vetor ele passa a apontar para cá. A simples inversão desse vetor. Está relacionado. O espelhamento desse vetor né, não é exatamente uma inversão, porque eles não estão apontando ao longo da mesma linha. Mas o simples espelhamento desse vetor é o responsável que, por conta da rotação do eixo da, da Terra em torno do seu eixo, a água circule em sentidos diferentes no hemisfério norte e no hemisfério sul. E é possível mostrar que essa força de Coriolis. Ela é dada em termos de um duplo produto vetorial. Ela é dada pelo produto vetorial do vetor velocidade angular da Terra. Então, se a Terra está girando nessa direção e nesse sentido, ela tem uma velocidade angular no sentido anti-horário, vamos dizer assim, né? É... Para saber para onde o vetor velocidade angular aponta, você coloca sua mão direita ao longo do sentido de rotação. E ver para onde o polegar vai apontar. Então, nesse caso, a sua mão direita entraria dentro do plano da, da tela do seu notebook, do seu celular, e o polegar vai apontar para cima. Esse é o sentido da velocidade angular do eixo terrestre. Então, você faz o produto vetorial da velocidade angular com a própria velocidade angular, fazendo o produto vetorial com esse vetor R. Pronto, isso aqui é um duplo produto vetorial. Normalmente não é em clássica 1 que vocês veem isso, não. Normalmente é em clássica 2. Mas se eventualmente se depararem, né vocês podem saber que a força de Coriolis pode ser expressa dessa forma. No eletromagnetismo tem um monte de situações. Eu até vou tentar resolver um exercício na sequência em que a gente explora a propriedade do duplo produto vetorial. Mas forças de natureza magnética, por exemplo. Em geral, são expressas em termos de um duplo, duplo produto vetorial. Como eu vou tentar mostrar no exemplo. O fato é o seguinte: é possível mostrar o seguinte: o produto vetorial duplo de A com b c é dado por b multiplicando o produto escalar de a com c menos o vetor c multiplicado pelo produto escalar de a com b Isso aqui vai ser tão útil na vida de vocês em eletro ou em mecânica, isso aqui recebe um nome especial. Você costuma chamar isso aqui de regra do bac cab Essa combinação de letras, back-cab, ela expressa exatamente a, a ordem em que os vetores devem ser colocados. Sendo que os dois últimos de cada som, vamos dizer assim, representam sempre aqueles em que você vai realizar o produto escalar. A gente poderia se contentar em aplicar esse resultado diretamente, mas eu acho que vale a pena, é, ainda que seja um pouco chato, tentar mostrar o porquê que dá esse resultado. Então, veja o seguinte. Olha que negócio interessante. Primeiro você vai fazer o produto vetorial de B com C. O que isso aqui vai dar? Antes de saber o que isso vai dar. Isso aqui vai criar para você um novo vetor que você já tem que saber as propriedades dele. Então, isso aqui vai criar um novo vetor que é perpendicular ao plano formado por B e C. Por quê? Porque isso é uma propriedade geral dos produtos vetoriais. Então, se você tem o seu vetor B apontando para cá e o seu vetor C apontando para cá, só para facilitar a visualização mesmo, você já sabe que você vai criar um novo vetor. Que tem que ser perpendicular a esses dois, aonde você fez o produto vetorial. Ele tem que apontar ao longo dessa linha aqui que eu estou pontilhando. E que eu tentei marcar em azulzinho. O sentido? O sentido vai ser dado pela regra da mão direita. Tá certo? Então, no caso, se o B aponta para cá e o C aponta para cá, se você aplicar a regra da mão direita. Coloque a sua mão direita orientada ao longo do B, gire a sua mão direita do B para o C. Você vai ver que seu polegar vai apontar para baixo. Então, B vetorial com C, para essa minha figura, vai originar um certo vetor D, e esse vetor D, ele vai apontar verticalmente para baixo, nesta minha figura, com essa disposição de vetores que eu coloquei aqui. OK? Só que agora você vai pegar esse resultado e você vai fazer um produto vetorial com o A. Então, digamos que o seu vetor A aponte para cá. Então, você vai pegar o seu vetor A e vai fazer o produto vetorial com o vetor D que aponta verticalmente para baixo. Para onde vai apontar o seu vetor resultante? Você vai ter que construir um plano formado com os vetores a e d. Esse plano você constrói da seguinte maneira: você vai pegar uma linha paralela ao vetor a, como de costume. Aliás, vamos fazer como com o vetor d primeiro. Traça uma linha paralela ao teu vetor D, traça uma linha paralela ao seu vetor A. Tenta enxergar isso aqui em, em, em três dimensões, viu, gente? O fato é o seguinte: o novo vetor que você vai originar vai ser um vetor E, que é igual ao produto vetorial de A com D. Que vetor é esse? Eu ainda não quero saber que vetor é esse, mas eu quero saber para onde ele aponta. Esse novo vetor é, por propriedade do produto vetorial, ele tem que ser perpendicular a esse plano aqui. E aí se você aplicar a regra da mão direita, você vai colocar a sua mão direita apontando ao longo do vetor A, ela vai girar do A para o D, seguindo o menor ângulo. E aí você vai ver para onde teu polegar aponta. Principalmente com o recurso que a gente está usando, isso não é muito fácil de mostrar. Eu imagino que não seja. Mas o fato é que se vocês fizerem essa construção, vocês vão ver que o vetor é, ele vai apontar para cá. Algo assim. Tá certo? Na verdade, eu vou até representar de uma outra maneira para tentar facilitar essa, essa visualização. Digamos que ele vai apontar para cá. Ele é perpendicular ao A e é perpendicular ao D simultaneamente. Portanto, é perpendicular ao plano formado por A e B. E o que, que isso tem a ver com a tal da, da regra do Bac cabe É porque agora Oi, Pois não? Peraí, eu fiquei meio confuso. O vetor é não estaria no sentido oposto, não? Ah, está tá no sentido oposto. Eu reparei que está errado mesmo. Obrigado. Eu fiz D vetorial com A. A com D vai me dar um vetor resultante que vai apontar, digamos, para cá. Esse vetor ele vai ser perpendicular ao d e perpendicular ao a simultaneamente. Esse é seu vetor e. O que é mais interessante dessa relação é o seguinte: quando você faz o a vetorial com b vetorial com c nessa ordem, a regra do bac ela diz para você o seguinte. Você está expressando o vetor resultante desse produto vetorial, que é o seu vetor é como uma combinação linear de b e c. Então ele terá que se localizar no plano formado por b e c. Então b a escalar c c a Escalar B. Isso é o mais importante dessa relação. O vetor resultante. O vetor E, ele está no plano formado por A e B. Aliás, perdão. Por B e C. Sendo uma combinação linear desses dois. Faz sentido isso? Faz, geometricamente faz. E será que isso é diferente de alguma coisa que nós já vimos na vida? Não, de maneira nenhuma. Pega, por exemplo, o vetor alfa igual a 2i mais 5j. Ele está expresso como uma combinação linear dos vetores i e j. E ele é expresso, portanto, como um vetor no plano formado por esses dois vetores. Você constrói um sistema de eixos ortogonais, x e y. Se você tem duas unidades aqui ao longo do seu eixo x. E 5 unidades aqui ao longo do seu eixo y, o vetor resultante está colocado nesse plano. Então, esse seu vetor aqui, seu vetor alfa, é igual a 2i mais 5j. Ele está no plano formado pelos vetores i e alfa, tranquilamente. E é uma combinação linear de i com alfa. É o que essa relação quer dizer para mim. Uai, mas e esses vetores aí, a e, a e c e a e b, não são mais vetores, gente. São, isso é uma operação envolvendo vetores. Na verdade, isso aqui agora é um produto escalar. Portanto, o que vai resultar dessa relação e vai resultar dessa outra relação aqui são números. Assim como o 2 e o 5. O que é vetor nesse meu lado direito é o B e o C. Então você está escrevendo o duplo produto vetorial como uma combinação linear desses seus vetores B e C. Vamos provar essa relação. A vetorial com B vetorial com C. Isso aqui vai dar o quê? A vetorial com Eu vou começar a fazer do jeito pé de boi. Aí na sequência, a gente vai tentar usar o tensor de levi para nos ajudar, tá certo? Então, B vetorial com C. Escreve primeiro o B. Bx na direção I, mais By na direção J, mais Bz na direção K. Isso faz produto vetorial com o seu vetor C, que é um Cx na direção I, mais um Cy na direção J. Mais um CZ na direção K. Isso aqui vai dar quanto? A vetorial quanto? Com, com o quê? BX vetorial com CX vai dar quanto? Zero. Zero. Porque os vetores unitários eles são iguais. São paralelos produto vetorial da zero. Bx com Cy. Esse não vai dar zero. Aí você faz I, i vetorial com j. i vetorial com j dá quanto? É só pegar o relógio de três ponteiros. De i para j, você vai originar qual vetor? O k. Certo? Então Você vai ficar com Bx y, Bx y k. Aí você vem com Bx cz. Bx, Cz vai dar quanto? I vetorial com K. I vetorial com K é feita no sentido anti-horário. Você vai ter um sinal negativo. Bx, Bx vezes é, Cz, é, I vetorial com K vai dar menos J. Gerei, então, duas componentes já. Agora vamos para By, Cy. Perdão, By, Cx. By, Cx. Você está indo de Y para X no sentido anti-horário. Sinal negativo. Y, X, Z. Isso aqui vai acompanhar o vetor unitário K. Agora você vai fazer By, C, Y, J vetorial com J, que é zero. By vezes Cz. J vetorial com K, que dá I. By, Cz. Multiplicando o unitário I. Aí agora vem Bz. Cx. K vetorial com i dá j. Permutação cíclica de índices. Agora você vai fazer BzCy. BzCy, você vai fazer K vetorial com j. K vetorial com j dá menos i. Portanto, daí o sinal negativo. E por fim, BzCz vai dar zero, porque K vetorial com é... K vetorial com K dá zero. Então veja como é que a gente já, mesmo sem escrever a coisa em termos do tensor Levi-Civita, Levit veja como é que já foi mais rapidinho, prestando atenção na permutação cíclica dos índices. Tá certo? Então isso aqui seria igual a A vetorial com. Vamos agrupar as componentes com o mesmo vetor unitário. Pegando as componentes X primeiro. BY, CZ menos é, bz y vetor unitário i mais componente j bx aliás, perdão bz cx menos bx cz na direção j mais como é que é mesmo? Componente K agora. BX CY menos é, BY, CX na direção K. Isso aqui, então, é o resultado do seu, do seu primeiro produto vetorial. Tá certo? Isso aqui poderia ser escrito, então, da seguinte maneira. Isso aqui é igual ao produto vetorial de A com... Chamando o produto vetorial de B com C de um novo vetor D, isso aqui me daria BX na direção I mais DY na direção J mais DZ na direção k. Isso aqui então é a vetorial com b vetorial com c, ok? Ou a vetorial com d. Ora, vamos agora para praticar um pouquinho usar o tensor de Levi-Civita. O a vetorial com é igual a um certo vetor E, que é igual a um EX na direção I, mais um EY na direção J, mais um EZ na direção K. Agora, eu vou calcular cada componente do vetor resultante usando o tensor de levitt civita então, se eu usar o tensor de levi vita para cada componente, eu vou ter o seguinte: a componente de ordem i do meu vetor resultante, ela vai ser um somatório em J e em K, do Y de IJK, aí no nosso caso a gente vai fazer a j de K. Afinal, o E é o resultado do produto vetorial de A com D, tá certo? Então pega a componente J do vetor A e a componente K do vetor B. Okay? Isso é para cada componente. Então, digamos que eu queira calcular a componente E1. Quem que vai ser o E1? Isso aqui vai ser igual a um somatório duplo em J e em K. Mas pensem bem comigo. O I já está sendo feito igual a 1. Eu preciso fazer o J igual a 1? Sim ou não, gente? Não, vai dar não. zero. Vai dar zero. Então, quando você pega a prática, você enxerga essas coisas imediatamente. Não há necessidade de você pegar o J e fazer o J igual a 1. Portanto, o K também não precisa valer 1. Então, se o I é igual a 1, você pode ter o J igual a 2. Mas, se você fizer o J igual a 2. O K precisa valer 2? Não. Então você vai fazer o K igual a 3. Isso é uma possibilidade. Mas você pode ter a possibilidade inversa. Você pode ter o I fixado em 1. Um, então o J pode valer 3. E o K pode valer 2. Morreu Bahia. Você só vai ter duas componentes no final das contas, duas parcelas. Todas as demais, vocês podem ter certeza, elas vão envolver repetição de índices, portanto elas vão zerar. Então isso aqui vai te dar um epsilon de 1 2 3 A 2 B 3 mais um epsilon de o i vale 1. O j na segunda parcela vale 3. O K vale 2. A3, D2. Mas o Y de 1, 2, 3 é uma permutação par de índices. Ela dá mais 1 um como resultado. E o Y de 1, 3, 2 é igual a menos 1. Um. É uma permutação anticíclica de índices. Então, a sua primeira componente já está obtida. Ela vale A2. D3 menos A3. D2. Se você faz a componente 1 um ser o vetor, ser associada à componente x, você está dizendo para mim que o seu Ex vale y dz menos D, é, Az dx. A primeira componente está obtida, então do seu vetor resultante. Claro que não terminou ainda, né? Mas isso vai mostrar para a gente que a coisa vai ficar um pouquinho mais é, um pouquinho mais tranquila. Veja só. Vamos pegar a sequência Ô, ô Edson, pois não. Não seria de dy ali no final, não? dy, tem razão. A componente que aparece aqui não, pode ser, não, não vai ser repetida do lado de cá de novo. Né? Não aparece nenhuma componente. Só as componentes em eixos perpendiculares. Ok? Agora, então, vamos fazer o seguinte: a nossa sequência é essa aqui. 1, 2 e 3. Eu primeiro peguei o i igual a 1. Agora eu vou fazer o índice igual a 2. O E2 vai ser expresso em termos de quais combinações? Você fixou. O Y em 2. Seu I está valendo 2. O J pode valer 1 um ou 3. Qual vai ter o sinal positivo? 2, 3, 1. Então você vai ter o Y de 2, 3, 1 a 3d1. Um, menos o Y fixado em 2. A outra possibilidade é o J ser 1. Um, e o K ser 3. Aí você vai ter A1, D3. Aliás, aqui ainda é sinal positivo. Né? Você olha para o teu relógio de três ponteiros, você vai ficar com Y de 1, 2, 3 igual a 1. Então o seu E2 vale 1, A3, D1. 2, 1, 3, permutação realizada no sentido anti-horário, sinal negativo. A1, D3. Então a componente y do seu produto vetorial, ela vale az vezes a componente x menos ax vezes a componente dz. OK? E por fim a sua componente é 3. Você vai fazer então o i ser igual a 3. Com o i sendo 3, você pode ter o I, o J, perdão, igual a 1 e o K igual a 2. Mas pode ter também o J igual a 2 e o K igual a 1. São as duas possibilidades que vão aparecer no teu tensor de Levitimita. Então você vai ter um Y de... É, o I fixado em 3. Y de JK é Y de 312. Vezes A1 é, D3. Aliás, D2. Perdão. Menos o Y de o I fixado em 3. O J agora valendo 2. O K valendo 1. Y de 3, 2, 1 vai, ser, vai multiplicar A2 vezes. D1. Então, o, o seu EZ, o Z associado à componente 3, vai valer então o quê? Y de 3, 1, 2. 3 para 1, 1 para 2, sinal positivo, dá mais 1. Isso vai dar AXDY menos AY vezes dx. Aliás, aqui o sinal é positivo, né? Você soma nos y de JK. Depois você verifica se a permutação é horária ou anti-horário. Bom, obtivemos as componentes, então. Então, agora vamos reescrever o nosso vetor. O seu vetor A, ele é igual ao produto vetorial de A com B e C, nessa ordem. Isso aqui está me dando o quê? Uma componente é X na direção I mais uma componente é y na direção j mais uma componente é z na direção k quem é o EX? é x vale é a y vezes DZ menos a D de Y na direção I. Quem é o EY? O EY vale é A z vezes DX, menos A X vezes DZ na direção J. Mais quem é o EZ? O EZ vai depender das componentes X e Y. Então você vai ter Ax DY menos AY, DX. Isso na direção K. Ok? Então aqui eu já, pela, pela prática, né, eu já relembrei as componentes dire, diretamente, percebendo quais vão ter, vão ser combinações cíclicas de componentes, quais vão ser combinações anticíclicas. Então, para componente X. Na sequência positiva vem Y e Z. Na negativa vem Z e Y. Para Y, você vai de Y para Z para X. Na sequência negativa, você vem de Y para X para Z. E assim por diante. Agora, eu vou ter que resgatar as componentes DZ, DY, AZ, eh, DX, DZ, DY e DX. Então, eu, esse é realmente um cálculo enjoado de ser feito. Isso aqui vai ser igual a Y vezes DZ. Quem é o seu? Quem é o seu é, bz? bz é bx e y menos by CX. Então é bx C, é, cy y menos cx by. Dx e y menos by CX. Ok. A y que multiplica esse camarada. Menos. A z que multiplica dy. Vamos voltar na outra lâmina. Vamos buscar aqui. Vamos buscar quem que é o dy. dy vale bzcx menos bxcz. Então, bzcx menos cx. Menos CZBX, perdão. CZBX. Isso aqui multiplicado atuando na direção I. É a primeira componente escrita em termos das componentes originais. Mais. Agora vai vir AZ. Que multiplica dx. Quem é dx? Ele é resultado do produto. O D é o resultado do produto vetorial de B com C. Então, quando você pega dx, isso vai ser igual a ByCz menos é, CyBz. Tá certo? XYZ, permutação cíclica xyz z é, XY permutação negativa. tá certo? Então bycz cz menos CYBZ. Então vai dar a z que multiplica C, cz menos CYBZ. bz. Mas não é só isso não, porque isso aqui é a componente isso aqui é a componente z. O a z multiplica Y. Pera aí, gente, deixa eu ver o cuidado que a gente tem que ter, ó. AY que multiplica BXCZ menos CXBY, ok. Menos a z que multiplica, tá vendo? Tava fazendo bobagem. A z que multiplica BZCX menos CZBX, eu tava olhando pro lado errado. A z que multiplica DX, é essa parcela aqui. DX é BYCZ menos CYBZ, tá ok. Agora vem menos AX. Aí AX vai multiplicar DZ. Sem olhar, como é que vocês construiriam a componente DZ? Usando a permutação cíclica dos índices. DZ vai depender das componentes X e Y. Então, isso aqui vai ser igual a BX, CY, porque de Z para X, para Y, é uma permutação cíclica. Menos a anticíclica, que é Cx dy. Então, Ax que multiplica Bx cy menos Cx dy. Isso aqui na direção J. Olha, gente, eu imagino que aí na, na tela de vocês não seja muito fácil. É, enxergar essas coisas tão imediatamente, não, tá certo? Daí eu recomendo a vocês que peguem essa, essa aula e refaçam essa conta em calma, essa conta em casa, com calma, para vocês se convencerem de que todas essas operações estão corretas e eu não estou tirando coisa da minha cabeça, tá certo? Aí agora vem a última componente. Ela depende do AX. O AX vai multiplicar o DY. Quem vai ser o seu dy? dy vai ser igual a bz cx menos cz bx. Tá certo? Mas essas componentes elas estão anotadas nos slides anteriores, é só vocês darem uma olhadinha mesmo, tá certo? Mas isso aqui dá então bz cx menos cz BX, menos ay que multiplica dx. Que eu já coloquei aqui em cima, que vale ByCz menos CyBz. Isso aqui na direção K. E isso aqui é que é o duplo produto vetorial de A com B. E eu estou dizendo. Que isso aqui pode ser expresso de uma maneira muito mais elegante. Isso aqui pode ser expresso como sendo B, é, B vetor multiplicado pelo produto escalar de A com C, menos C vetor multiplicado pelo produto escalar de A com B. O tal do BAC cabe. Que eu acho que vocês não vão esquecer nunca mais na vida de vocês. Mas eu pergunto: por que diabos isso aqui é verdadeiro? Como será que eu mostro que dessa combinação linear de componentes i, j e k com esse monte de coeficientes, eu chego nessa coisa bem mais simplesinha que eu tenho aqui? Alguém tem alguma noção? Algum chute, gente? De como que dessa relação envolvendo esse monte de componentes e índices, né? Eu chego nessa coisa bem mais compacta através de dois produtos escalares e da diferença entre eles? Eu não faço ideia. Não é trivial enxergar mesmo, não, cara. Não é trivial. Isso aí eu posso te garantir. Mas eu vou, eu vou chamar a atenção de um fato. Que está aparecendo aqui que talvez possa nos ajudar a entender uma coisa quando vocês olham, se vocês olharem para as primeiras componentes, essas que estão mais à esquerda, dá para perceber um padrão nelas. Repara que aparece. BX multiplicando c y com a aparece b y y multiplicando c z com a z e aparece BZ multiplicando c x com a olhem que o BX. Está acompanhando o vetor unitário I. O By está acompanhando o vetor unitário J. O Bz está acompanhando o vetor unitário K. Então, veja que isso aqui poderia ser colocado da seguinte maneira: Bx. Na direção I, que multiplica AY, CY, mais AZ, vezes BZ. Aliás, perdão. BXI, que multiplica... Eu vou fazer uma bobagem tremenda aqui. BXI, que multiplica a y, c y mais b y J, que multiplica a z c z mais BZ na direção k que multiplica a x c x isso aqui está começando a ficar com uma cara do primeiro termo dessa minha relação, o a escalar c. Podem perceber que em todas as parcelas que eu escrevi aqui aparece uma componente de a multiplicada pela mesma componente do c. A y c y é uma componente do produto escalar de a com c. A z c z Ax Cx. Então o produto escalar, moçada, ele está começando a aparecer. E é óbvio que não é trivial enxergar o que, que a gente precisa fazer para aparecer exatamente essa relação. Mas vamos ter que observar, tá certo? Vamos ter que observar com bastante cuidado que diabo é isso. Tá certo? Vamos passar então para a segunda parcela. Quando eu venho para a segunda parcela, eu tenho cx, cy e cz multiplicando a By, y, a e a Bx. Então aqui está aparecendo algo que me lembra o um produto escalar de a com b. cx multiplica componente i. Então eu vou ficar com menos Cx na direção I que multiplica a Y mais, ou melhor, menos cY na direção J que multiplica a Z com BZ. menos cz na direção K que multiplica a x com bx Ainda não é Mas observem que a segunda parcela de cada linha também está começando a tomar a cara de um vetor multiplicado por um produto escalar a y Y, a z z a x bx isso aqui são parcelas do produto escalar de A com B. Mas ainda não está evidente que esse produto escalar vai aparecer. Tá certo? Vamos passar para outra parte. Na outra parte, reparem que eu tenho a Z multiplicado com BZ. É daqui que você vai enxergar o produto escalar. E aí você tem Cx na direção I. Então eu vou colocar para essa segunda linha. Né? para essa, essa segunda parte eu vou colocar menos cx na direção i que multiplica a z bz aí menos com menos vai dar mais eu vou ter então cz na direção i ou melhor bx na direção i Que multiplica menos com menos mais AZ com CZ. Então eu fiz o Az multiplicar essa parcela. Fiz o AZ multiplicar essa outra parcela aqui. Na direção 1. Então, vamos passar para essa segunda parte. A XBX. Como esses dois caras têm a mesma componente, eles lembram um produto escalar. Então, eu vou fazer AX, BX e eu vou combinar o CY com o J. Então, nós vamos ter menos CY na direção J, AX com BX. Menos com menos. Mais. Aí agora, eu vou combinar AX com CX. As componentes que carregam. A mesma direção espacial. Aí o AX com o CX vai multiplicar uma terceira componente, que é o B. BY na direção J. Isso aqui me deu, me deu mais uma parcela. Ok? Agora vamos passar para a última linha. Como que a última linha vai poder ser recombinada? Eu vou combinar. É a y com b y CZ. c z, na direção k. Então, menos c z na direção k a y b y. menos com menos mais a CY, BZ y, c, y b, z na direção k. Então agora vem BZ na direção K, AY com CY. Vamos ver onde esse diabo vai nos levar. Nesse momento, dá para perceber o seguinte: eu tenho BX na direção I multiplicando a y cy. Tenho bx na direção i, multiplicando a z cz. Então eu vou colocar esse bx em evidência. Eu vou ter bx que multiplica a y z az cz ao longo da direção I. Então, eu matei essa parcela e matei essa parcela aqui. Agora, eu vou caçar o BY. BY na direção J, que multiplica AZ, CZ. Tem mais alguma dependência em BY? Tem aqui embaixo. Ó. Tem BY que multiplica AX, cx na direção j então eu matei agora essa parcela e tinha matado essa parcela aqui agora vamos caçar os bz bz que multiplica a x cx mais a y cy Na direção K. Então eu matei essa parcela. E matei essa parcela aqui. Eu matei todas as parcelas com sinais positivos. Agora eu vou colocar as parcelas com sinais negativos. Vamos começar com o Cx na direção I. Cx na direção I. Que multiplica a Y, Y. mais a ZBZ. Matei essa parcela e matei essa outra parcela aqui. Agora vem as componentes com, a, com o CYJ. Então vou colocar CY na direção J que multiplica a XBX, mais Só deixa eu bobagem, gente. Cx na direção i, a y b y. Cx na direção i, a z b z. Tô fazendo bobagem. CY na direção j, a z b z. A z vezes b z. Matei essa parcela aqui mais c então mais a x matei essa parcela aqui agora falta a componente c menos Cz na direção k a x somado com CZ na direção K AY deixo. Reorganizei as minhas parcelas então. Estão todas as três componentes com um sinal positivo, as outras com um sinal negativo. Olhem só que legal, gente. Apesar de chato, é interessante ver o padrão que começa a se formar. O que, que está faltando nessa linha aqui? E nesse elemento, para que isso se torne um produto escalar, está faltando um termo, gente. Qual termo está faltando? Como é que você faz o produto escalar de a x c AXCX. CX? Ah, isso aqui daria a x mais a y é, c y mais a z z. Você tem as duas últimas parcelas, mas não tem a primeira. O que que nós vamos fazer? Nós vamos dar com uma mão e tirar com a outra. Eu vou somar esse termo aqui a x, B, x aliás perdão c x. só que isso não pode passar impune então isso vai ficar com a x c x, mais a y c y mais a z c z o vetor r já está aqui na frente só que isso não pode passar impune você deu com a mão tem que tirar com a outra então, eu vou subtrair dessa parcela o produto menos BX na direção I, porque o termo é multiplicado por BX, né? Então, BX na direção I multiplicado por x. Posso fazer isso? Talvez não seja evidente o que eu estou fazendo. Mas que eu posso fazer, eu posso, não posso? E agora para a segunda parcela. Eu tenho AZ com CZ. AX com CX. O que está que faltando? Está faltando somar um AY com CY. Somado com AZ, CZ. Pode passar impune isso aqui? Não. Porque você vai ter que subtrair um termo correspondente. Um termo que vai ser J, BY, AY, CY. Vamos para a terceira parcela. Isso aqui me dá BZ na direção K. BZ na direção K que multiplica AX CX mais AY CY. Para virar produto escalar, falta AZ CZ. Falta sempre a componente do cara que está do lado de fora do parêntese É sempre ela que está faltando. Então, aqui, até para ficar mais padronizado, aqui eu deveria marcar em vermelho: AZ CZ. Mas deu com a mão, tem que tirar com a outra. Então agora vem menos K que multiplica. BZ. AZ, CZ. Agora vamos passar para as componentes X, as componentes do C. Menos CX na direção I que multiplica a y b y, mais a z, b, z. falta a componente de fora que é a x a x, b, x mais a y, b, y mais a z, b, z deu com uma mão tira com a outra então, agora você vai colocar i que multiplica somado né E aqui ele vai entrar com sinal negativo aqui tem que entrar com sinal positivo e que multiplica Cx Ax, ou B de x, Ax. E olha que coisa sensacional. O primeiro termo que você adicionou, o Ax Cx, precisou ser subtraído, multiplicado por Bx. Olha o que, que vai acontecer: Bx Ax Cx cx bx ax. Esse termo é igual a esse. Ele se cancela. E a mesma coisa vai acontecer com as próximas duas parcelas. Eu vou colocar menos cy na direção j. Aí eu tenho ax bx mais az bz qual componente está faltando? Está faltando o produto a y, Somou esse cara com um sinalzinho negativo. Ele tem que ser retirado com a adição de uma parcela um j que multiplica CY, y, a y. Olhem agora para o termo que você subtraiu na segunda linha e o que você está adicionando na quinta linha

qual o termo que falta? O que está associado com a componente do lado de fora, que é o Z. AZ, BZ. Adicionou esse termo com um sinal negativo, você tem que fazer uma compensação colocando esse mesmo cara com um sinal positivo. CZ, AZ, BZ. BZ, AZ, CZ com sinal negativo cancela-se com CZ, AZ, BZ com sinal positivo. Então, o que sobra? O produto vetorial de A com o produto vetorial de B e C, ele deu BX na direção I que multiplica o que está aqui dentro do seu parêntese a x c, x mais a y c y mais a z c, z é o produto escalar de a com c mais b y na direção j que multiplica a x c, x mais a y c, y mais a z c, z produto escalar de a com c mais b z na direção k que multiplica produto escalar de A com C. Agora vem a turma do sinal negativo. CX na direção i que multiplica a x somado com a y, B, y a Z, B, Z, produto escalar de A com B menos CY na direção j a x bx a Z, b, Z, a y b y produto escalar de a com b de novo menos CY y na direção j a x bx a y b y a Z, b, Z, produto escalar de a com b na primeira linha. Você pode colocar a escalar C em evidência. Então você vai ficar com BX na direção I mais BY na direção J mais BZ na direção K. E multiplica o produto escalar de A com C. Menos. Segunda linha, Cx na direção I, mais Cy na direção J, mais Cz na direção K, que multiplica produto escalar de A com B. Logo, o duplo produto vetorial pode ser expresso da seguinte maneira. Quem é Bx na direção I mais BY na direção J mais BZ na direção K? É o vetor B. Então isso aqui me dá B tendo como coeficiente na combinação linear o produto escalar de A com C. É o back da sua regra do bac cabo. Menos CXI mais CYJ mais CZK. É seu vetor unitário. É o seu vetor C. Tendo como coeficiente o A escalar B com sinal negativo. Está aí, então, provada essa regra extremamente útil para produtos vetoriais, que é a regra do backcab. Eu tenho certeza que é provável que vocês não queiram fazer isso abrindo os vetores, em termos das suas componentes, nunca mais na vida de vocês que realmente é enjoado de se fazer, mas está demonstrado o resultado. Mas eu não vou continuar por conta do tempo, mas eu vou deixar uma tarefa para vocês, tá certo? Que é a seguinte: usando o tensor de levi vita Prove a regra do bac para o duplo produto vetorial. Então vocês vão mostrar que A vetorial com B vetorial com C dá, de fato, B, A escalar C, menos o vetor C, A escalar com B. Peraí que apareceu um elemento estranho aqui na, na minha tela. C, A escalar com B. Só que vocês têm que tomar um pequeno cuidado, pelo seguinte. Onde você vai usar o tensor de Levite-Vita? Ele vai ser usado duas vezes. Ele vai ser usado uma vez aqui, porque você vai, para cada produto vetorial aparece um tensor de Levite-Vita, e ele vai ser utilizado aqui também. E não dá para ser o mesmo tensor de Levite-Vita nos dois termos. Na verdade. Vocês vão, vocês vão precisar, no final das contas, de é, um produto de dois tensores de levite civita Dá um epsilon de e K, vezes um epsilon de K, L, M. Porque o somatório, você tem que tomar cuidado porque você vai precisar de um duplo somatório para essa parcela. Então você precisa de dois índices diferentes para essa parcela e dois índices diferentes para esse outro do petorial. E é possível mostrar o seguinte: esses dois é, tensores de Levi-Civita eles podem ser expressos dessa forma aqui. Isso aqui dá um delta é, de i com p. Vezes um delta. Aliás, e com L, né? Eu não estou utilizando. P aqui, não. Isso dá um delta de I com L, vezes um delta de J com M, menos um delta de I com M, vezes um delta de J com L. Quem que é esse símbolo aqui? Talvez vocês não conheçam esse símbolo ainda. Esse símbolo, esse delta com esses dois índices, isso aqui é chamado de símbolo ou delta de Kronecker. Ou foi isso que a gente viu uma vez lá no estudando para a iniciação, na iniciação acho, científica. Acho é não. isso mesmo, é isso mesmo. Esse delta de Kronecker ele tem dois resultados possíveis. Ele, ele, ele pode valer 1 um ou 0. Quando que ele é igual a 1? Um? Ele é igual a 1 um se o alfa for igual ao beta. Então se os dois índices forem iguais, ele vale 1. Um. E ele vale zero. Se o alfa for diferente do beta. Portanto, se você for calcular o delta de 1 com 1, ele vai ser igual ao delta de 2 com 2, igual ao delta de 3 com 3, que vai ser igual a 1. Se você for calcular o delta de 1 com 2, ele é igual ao delta de 1 com 3 igual ao delta de 2 com 3 ou qualquer outra combinação. Isso aqui dá zero, porque os índices eles são diferentes. Então, é possível mostrar, e não, isso não é uma prova rigorosa não, é por inspeção mesmo, sabe? é uma checagem, que o produto de dois tensores de Levite e Vita, ele sempre pode ser expresso em termos, é, é, como é que eu vou dizer, em termos desse conjunto de produtos de delta de Kronecker. Então, digamos que você tenha um Y de 1, 2, 3 multiplicado por um Y de KLM. Isso aqui, digamos que o KLM seja 1, 3, 2. Você até já sabe os Y de cara. Mas isso aqui vai dar o quê? O L é o segundo índice aqui, certo? Dá o delta do primeiro com o segundo índice. Então, delta de I com L vezes o delta do segundo com o terceiro. O índice que é igual e que é comum aos dois tensores de Leibniz e Vita, ele nunca se reproduz do lado de cá. Então, isso aqui lhe dá um delta de I com L. Um no primeiro, três no segundo. Vezes o delta de J e M. Quem que é o delta de, de J com M? O J, nesse caso, vai valer dois, O M vai valer é, dois também, né? Isso, um, três, dois, o M vale 2. Então, isso dá o delta de 2 com 2. Quando dá, quanto dá o delta de 1 com 3? É índice diferente. Isso aqui é zero. O delta de 2 com 2 vai dar 1. Tá certo? Mas o fato do primeiro delta dar zero já, inu, já anula essa parcela. Aí vem o delta do primeiro índice do primeiro tensor com o último índice do segundo tensor. Delta de I com M. É o delta de 1. Com 2, certo? É... Vezes, isso mesmo é I com M. isso mesmo. O delta de J com L, o delta de J com L é o delta de J valendo 2, e o L, que é o segundo índice, valendo 3, é o delta de 2 com 3. Esse aqui é zero. Esse aqui é zero. Isso aqui no final das contas vai dar zero. No final das contas, o que você consegue mostrar é o seguinte. O seu produto duplo produto vetorial, já vetorial com DVXC, ele poderia ser escrito da seguinte maneira: isso aqui é um somatório no índice I, indo de 1 até 3 dos seus vetores da base é i. Ou seja, você vai somar uma componente tendo o vetor unitário i, a outra componente tendo o vetor unitário j, a outra componente tendo o vetor unitário k. Tá certo? É o que significa esse primeiro somatório. Aí vem o seguinte. Vem uma componente desse vetor aqui que é o aj Multiplicando as componentes do b e do c, isso aqui vai dar di cj menos dj ci. Só que aqui você vai ter que ter um somatório duplo. É, não, você vai ter que ter um somatório em j. Melhor dizendo. Basicamente isso. Estou explicando porcamente, não, não vou não, não vou, mentir para vocês, não. Tá certo? Mas é apenas para vocês tentarem fazer. Tentem, não se assustem com o tensor de Levite-Vita e essas relações novas, não. Vocês vão ver que isso aqui, em que nós gastamos uns quatro ou cinco slides, folhas, vamos dizer assim, com o tensor de Levite-Vita, você resolve isso aqui com cinco linhas de conta. É muito mais simples, tá certo? Isso. Provar, né? Provar que realmente vai dar o produto vetorial, que o duplo do produto vetorial dá o bac cab b a escalar c menos o c a escalar b. Essa relação da regra do bac cab eu posso garantir para vocês. Vocês não vão esquecê-la nunca mais na vida de vocês. Tenho certeza absoluta. Tá certo? Vou fazer o seguinte. Eu vou encerrar essa aula por aqui, tá? É... No mais tardar até amanhã. Eu acho que eu vou tentar colocar hoje à noite ainda, mas se não Amanhã, ao longo do dia, ela vai ser postada para vocês darem uma estudada. E eu devo colocar lá no portal didático também uma lista de problemas do ARF, tá certo? Porque esse assunto está bem discutido no ARF, tem um bom número de problemas lá no ARF que dá para vocês trabalhar, tá bom? Por hoje eu encerro por aqui. Alguém tem alguma pergunta a fazer antes que eu termine a gravação? Tranquilo? Posso encerrar então? Beleza. Gente, então, os problemas eu devo colocar amanhã, tá certo? Mas podem dar uma conferida lá no, no portal didático, por favor. Tá joia? É, mas a aula já. A aula, eu devo fazer uma pequena edição na introdução dela, eu devo, devo colocar hoje ainda para vocês. Tá joé Boa noite para vocês, para quem vai ter aula ainda, boa aula, tá certo? Para quem for. Descansar um pouquinho, bom descanso até quinta-feira. Beleza, beleza. Tá até mais, Olha, um abraço. Gente... Pois não? esse Essa demonstração você vai fazer quinta-feira ou também com a gente Cara, eu gostaria que vocês tentassem fazer. Não, não, sim, claro. Uhum. Tá certo? E uhum. aí, se não conseguirem, tá certo? Se não conseguirem fazer, aí a gente tenta fazê-la junto. Que eu queria dar. Eu queria começar a aula de quinta-feira com uma aplicação em problemas do duplo, duplo produto vetorial. Tem dois, eu acho que eu lembro aqui. de um problema de eletromagnetismo que você fez presencialmente aqui lá de força magnética. É, aquele problema eu gostaria de resolver na, na aula do na aula do, do, do presencial ainda ano passado. Isso. Isso mesmo. Eu realmente gostaria de gostaria de resolver esse problema, porque ele é muito interessante. E o que é mais legal nele é o seguinte, ele mostra um cenário em que a terceira lei de Newton não se aplica no cenário de forças magnéticas. É uma, uhum. coisa, interessante, é uma coisa interessante da gente aprender e entender né, que não é sempre que a terceira lei de Newton vai ser válida. E aquele problema ilustra exatamente isso. Mas tem mais algumas coisas que daria para a gente fazer também, explorando o duplo produto vetorial.